desesperado. Tu babai, isto para os que louvem. Aqui é feito. E os meus amiguinhos me falam os contigo. Se o mal que falo é que vão se perder. E temperado vou em que me falar. Não posso ter isso, sou tão perfeita. E creio que é que vão te levar. Se você mais está, se você é do peito. É bem grande, se lhe entrega já. E no aço é que o meu é que sobe ao meu ar. Vai o que é que você está fazendo?